chovendo. Eba! Vento? Ah, não podia muito. Olha pra aqui, será? Tá chovendo com vento. Só tem uma ideia, irmão. Vem comigo. Quê? Essa piscina de bolinha vai escorrer, vamos, Xerife. Quê? Vamos, Xerife. Ei, que tal a gente trazer isso pra nossa casa? Pronto. Ai. Vamos no nosso carrinho. Nossa, parou. Nossa, parou tudo. Começou de novo, olha lá. Mas é normal. Parou?